Item 11, processo 48.500.4099/2013-37. Recurso administrativo interposto pela empresa Moinho S.A. em face do auto de infração 57/2013, lavrado pela SFF, que aplicou penalidade de multa em virtude da realização de reestruturação societária sem prévia anuência da ANEEL. Diretor relator, doutor Edivaldo Santana, informo que há pedido de sustentação oral. Contra o AI 57/2013, mediante o qual a SFF lhe aplicou multa de quase 97 mil em virtude de realização de reestruturação societária sem a prévia anuência da ANEEL, a Moinho interpôs recurso, o qual não ensejou reconsideração por parte da SFF. É o relatório. A sustentação oral será feita pelo doutor Rafael Knopp, representante da Moinho S.A. Alô? Inicialmente agradeço o espaço concedido à empresa para fazer essa defesa oral. Queria agradecer ao diretor-presidente, ao diretor-relator, doutor Edivaldo, ao excelentíssimo senhor diretor, doutor André Peptoni, e especialmente à Procuradoria, para poder discursar um pouco, falar um pouco sobre esse caso envolvendo a Moinho. O presente caso é um caso que já ocorreu em outras vezes perante a ANEEL, por isso é importante, talvez sirva como um paradigma, a fim de fixar um alinhamento uniforme entre a SFF e a própria diretoria da ANEEL, tendo em vista precedentes julgados anteriormente por essa diretoria. Para deixar a questão mais didática, é importante fazer apenas a leitura da descrição da razão pela qual houve pela qual foi exarado esse auto de infração. A SFF assim descreve: a autorizada realizou transferência de controle societário direto detido pela CEVIX Energias Renováveis SA para a Desenvix em 29/7/2011, Energias Renováveis SA, sem prévia anuência da ANEEL. Eu coloco SIC, porque se vossas excelências puderem verificar, houve, com a devida vênia, um certo lapso por parte da SFF, e houve uma confusão em relação à razão social e às transferências ou alterações ocorridas, bem como a data referida na própria descrição do auto de infração, né? Todavia, a exposição de motivos da autuação diz respeito, sim, há duas alterações ocorridas em 2009, destaco, 2009 e não 2011, como consta do auto de infração. A primeira alteração, ocorrida em 30/9/2009, foi comunicada em 8/10/2009, essa digníssima agência, e a segunda alteração, que a gente verá adiante, ocorreu em 30/11/2009, sendo comunicada esta agência pela Moinho em 17/12/2009. Se vossas excelências puderem verificar, houve na primeira alteração o decurso do prazo de apenas 8 dias para essa comunicação e no segundo caso o decurso do prazo de 17 dias, comunicando então essa alteração na estrutura societária da empresa. Aqui eu fiz questão de trazer, né, o diagrama apresentado na própria exposição de motivos, onde fica claro que a CEVIX Energias Renováveis, quando ela ingressa dentro da estrutura, nessa reengenharia societária que foi realizada, ela continua sob o controle, ela passa a ser uma subsidiária integral da Desenvix, né? Ou seja, não há em momento algum alteração de controle nessa primeira alteração. Na segunda, de igual forma, foi constituído um FIP, possibilitando assim o ingresso, né, da FUNCEF como parceira estratégica da empresa. Entretanto, a Desenvix permanece com controle, com poder de mando e gestão da Moinho, através da Desenvix com 75% de controle acionário. Então, como dito, essas alterações societárias elas se deram apenas na cadeia intermediária do grupo econômico. Não houve, em hipótese alguma, alteração da sociedade que se encontra no ápice da estrutura grupal, ou seja, o controlador. Acima da Desenvix, apenas para esclarecer, existe a holding de todo o grupo, que é a Jackson, né? E os três sócios proprietários da Jackson são
efetivamente os três diretores da Moinho, né, que é a observação que eu faço mais adiante. Entretanto, primeiramente, é importante a gente verificar a definição de controlador. E para trazer essa definição, eu fiz questão de não trazer qualquer tipo de doutrina, e sim texto literal de lei. E o texto de lei, artigo 243, parágrafo 2º da Lei de Sociedades Anônimas, disciplina taxativamente a figura do controlador. Parágrafo 2º. Considera-se controlada a sociedade no qual a controladora, negritei, diretamente ou através de outras controladas, é titular de direitos de sócio que lhe assegurem, de modo permanente, preponderância nas deliberações sociais e o poder de eleger a maioria dos administradores. Ou seja, com a devida vênia e ao ver da Moinho, no caso específico, tendo em vista, inclusive, que os três únicos diretores da Moinho são justamente os três únicos sócios da holding do grupo econômico, não há que se cogitar em possível inexistência do poder de eleger a maioria dos administradores ou preponderância nas deliberações sociais. Ademais, entendendo que está caracterizado que essa reestruturação societária se deu única e exclusivamente na cadeia intermediária do grupo econômico, tem-se por caracterizada a aplicação do artigo 2º, inciso 7º, da Resolução Normativa 149 de 2005, que disciplina o seguinte, peço vênia para ler. Ficam previamente autorizadas pela ANEEL as mudanças vinculadas aos fatos a seguir indicados, inciso 7º. Movimentação na composição societária que não resulte alteração do controle. E daí eu faço questão de destacar os 30 dias que seriam necessários, tendo em vista que não há alteração do controle, caberia a Moinho, sim, informar a ANEEL em 30 dias a existência a ocorrência dessa reestruturação. Como dito, na primeira alteração ela ocorreu em 8 dias e na segunda alteração ela ocorreu em 17 dias, ou seja, dentro do prazo previsto pela própria resolução da agência. Por fim, entendendo com a devida vênia que essa diretoria corrobora com a explanação até então manifestada pela Moinho, trago os precedentes da ANEEL, dentre eles os pareceres da douta procuradoria números 959 de 2009 e 948 de 2010, bem como decisão nos autos 48.500.001443/2008-79 e 48.500.003321/2011-12. Dentro dessas decisões, ambas citam ambos os pareceres da Procuradoria, dentre os quais eu destaco um trecho relevante para o deslinde da presente questão. Então, falando sobre a possibilidade dessa reestruturação societária, a agência assim se posiciona. O fundamento de dito posicionamento é o de que, em caso de grupo de sociedade, a manutenção do mesmo controlador indireto, após a concretização da operação não caracterizada propriamente a transferência de controle societário. Nesse sentido, considerando que o poder de controle exercido por uma sociedade intermediária no grupo de empresas sobre a concessionária é apenas secundariamente poder de controle, porquanto a verdadeira controladora é aquela sociedade que se encontra no ápice da estrutura grupal, que é o que se requer. Sendo assim, com fulcro nos mais comezinhos princípios do direito administrativo, dentre os quais destaco o princípio da legalidade, com fulcro justamente no já referido e lido artigo 243, parágrafo 2º da Lei de Sociedades Anônimas, bem como com fulcro no princípio da isonomia, haja vista os precedentes acima referidos, é que se requer o provimento do presente recurso. De qualquer sorte, caso vossas excelências entendam pelo improvimento das questões até então trazidas, requer-se ainda a revisão da dosimetria aplicada na penalidade de multa. Destaca-se a necessidade de revisão, ao ver da Moinho, tendo em vista o primeiro aspecto, a abrangência da infração. A SFF, do qual, com o devido acatamento, entendeu por bem que a abrangência da infração estaria em grau máximo. Entretanto, a gente discorda, a Moinho discorda desses argumentos, entendendo que a própria agência foi imediatamente comunicada dessa
reestruturação societária, bem como não trouxe qualquer reflexo, seja terceiro, seja a própria agência, tendo em vista, como já dito e repisado, que houve apenas transferência dentro da cadeia intermediária do grupo econômico. Segundo aspecto, gravidade da infração, a CFF também fixou em grau máximo, entretanto, entende-se com a devida vênia que a infração é de mera conduta, sem qualquer consequência tanto à sociedade quanto à ANEEL, inexistindo qualquer razão para fixar pena com gravidade em grau máximo. Quanto ao item C, danos resultados aos usuários, foi fixado em grau médio, entretanto, abre-se parênteses aqui, abre-se aspas, para realizar citação constante da exposição de motivos, página 5, quarto parágrafo, no qual a CFF assim se posiciona. Não foi constatada nestes autos a caracterização de danos aos usuários decorrente da infração em epígrafe, razão pela qual requer-se em relação ao presente item que não seja fixado qualquer penalidade ou qualquer agravamento em relação a essa dosimetria. Por fim, quanto à reincidência, tendo em vista a possibilidade de entendimento divergente, haja vista a efetiva, que já houve, já foi efetivado um auto de infração em face da Moinho, decorrente do mesmo aspecto, da mesma situação, convém ressaltar. Entretanto, o fato ora defendido e recorrido ocorreu no ano de 2009, em setembro de 2009, ao ponto que a outra infração referida na exposição de motivos se deu apenas em novembro de 2010. Entretanto, por certa morosidade, enfim, o processo de novembro de 2010 foi julgado anteriormente ao ora recorrido. Por fim, quer-se destacar ainda a existência de circunstância atenuante, tendo em vista a realização de confissão espontânea, autodenúncia, já repisada em 8 e 17 dias após a realização dessas mudanças de estruturação societária. Assim, por fim, requer-se inicialmente a nulidade do auto de infração, tendo em vista o erro formal acarretando o cerceamento de defesa por parte da Moinho, caso não acolhido, que seja acolhido os precedentes dessa diretoria, a fim de entender que a alteração societária se deu exclusivamente na cadeia intermediária do mesmo grupo econômico, não havendo efetivamente mudança de controle, e por fim, caso não acatado ainda, requer-se alternativamente que seja feita a revisão da dosimetria da pena aplicada, a fim de fixá-la em montante inferior ao que foi pelo auto de infração 57. Obrigado. Procuradoria. A Procuradoria não examinou esse processo, por isso opina pela manutenção do auto de infração em razão da presunção de legitimidade. Só faço um comentário em relação à citação do parecer 948 de 2010 da Procuradoria, que lá a Procuradoria entendeu que, de fato, não há necessidade de anuência prévia quando tem uma movimentação que não acarrete repercussão no controle direto ou indireto dentro do concessionário. Ao passo que aqui a SFF atestou que houve uma reestruturação societária com a inclusão aqui de uma subsidiária integral que caracterizou uma alteração do controle direto. Então, aparentemente, não se há falar em invocar o parecer 948 da Procuradoria. Bom, o recurso é tempestivo, mas assim, já antes de chegar ao final, eu só para dizer, diante da sustentação oral, que já tive um outro caso semelhante a esse, e eu tinha a mesma opinião que a sua, que era, mudou o dono da usina, quem vai ter a outorga, mas o controle em cima continua o mesmo. Perdi, na época, de 4 a 1, eram 5 diretores, porque o entendimento é de que esse controle de quem é que vai ter a outorga é o que interessa. Mas eu concordo contigo, do ponto de vista de quem é o dono, de quem manda, continua a mesma coisa. Mas esse é o entendimento da SFF, foi assim que a diretoria entendeu no caso anterior e é assim que está na resolução, entendeu? É por causa disso. Que como só somos três, eu não tenho não como divergir, então como tem que tocar o processo para frente, a única coisa que eu fiz foi tentar atuar na dosimetria, como mostro mais adiante.
Indo para o mérito, a resolução autorizativa 1451-2008 autorizou a Moinho, controlada pela Denzevix, a estabelecer-se como produtor independente mediante a exploração da PCH Moinho. Conforme disposto no artigo 3º, inciso 17 da citada resolução, a transferência do controle acionário da Moinho deve sujeitar a prévia anuência da ANEEL. No mérito, aí já foi repetido na sustentação oral, a Moinho não nega a transferência da totalidade das ações detidas pela Denzevix para a Cevix, que é do mesmo grupo, que a Denzevix efetuou a transferência de todas as ações que detinha na Cevix para o Caixa FIP Cevix, que posteriormente foi realizada a transferência de 25% das ações que a Denzevix possuía no fundo, né, para a Fundação dos Economiários da Caixa Econômica, FUNCEP. Alega a Moinho que as transferências tratavam-se apenas de alteração do controle indireto e, nesse caso, não seria necessária a anuência prévia da ANEEL. Ao transferir a totalidade das ações detidas pela Denzevix para a Cevix, houve transferência do controle direto, qual depende da anuência prévia da ANEEL, motivo pelo qual está devidamente caracterizada a infração capturada no artigo 7º, inciso 9º da Resolução Normativa 63/2004, embora o dono lá em cima continue o mesmo. Quanto à dosimetria, embora tenha informado na exposição de motivos da autuação que não houve danos aos usuários decorrendo da infração, a SFF considerou o valor de 0,1 nesse critério para a fixação da dosimetria, quando o correto seria 0. Então, eu estou alterando para 0, porque ela disse que não houve, mas considerou 0,1. O que diz respeito à gravidade da infração, embora a SFF tenha classificado a infração como gravíssima, a despeito das mudanças do controle societário, o proprietário continuou o mesmo, razão pela qual os critérios de gravidade e abrangência devem ser reduzidos, e aí a minha proposta é de 0,2 para 0,1. Assim, com essa correção, o valor total da dosimetria passa a ser de 0,15, considerando o percentual máximo do grupo penalidade Q2, tem-se que a multa a ser aplicada é de 0,30% do valor estimado para a energia produzida. Esse deve ser o nome da valor da energia, valor estimado da energia produzida, que resulta em R$ 48.457,42. Conversão da multa em advertência, que era a minha ideia original. Eu sou sempre franco nessas coisas. Deve ressaltar que a Moinho incorreu em idêntica infração ao caso em análise, conforme a exposição de motivo do AI 104, de 8/10/2012, motivo pelo qual não está atendido o requisito disposto no artigo 8º, inciso 2 da Resolução Normativa 63/2004. A empresa pede parcelamento, aí eu transcrevi o que é que diz a Resolução 63 no que diz respeito a parcelamento de débito originário de penalidade. Se é possível, tem que ser pedido na SAF, e a parcela, cada parcela não pode ser inferior a R$ 10.000. A norma também diz como isso deve ser feito. Do exposto, considerando que consta do processo, voto por conhecer do recurso interposto pela Moinho S.A. contra o AI 57 da SFF, idade parcial provimento a fim de reduzir a multa de R$ 96.414,85 para R$ 48.450,42, a qual deverá ser atualizada nos termos da legislação vigente. É o voto. Em discussão. Eu concordo aqui, Edivaldo, que no caso concreto, inclusive, talvez essa alteração no controle indireto não seja, de fato, muito relevante, portanto, não acho que seja na categoria de gravíssima essa situação. É claro que esse conceito de transferência de controle não é muito simples, né, porque realmente tem o conceito maior que a própria lei 6.404 estabelece, que é quem tem realmente poder de mando. Esse certamente é o mais relevante, mas eu acho assim que também o controle intermediário não é indiferente, né? Eu acho que tem situações que ele pode se revelar pouco relevante, pouco significativo, mas eu vou aqui exagerar num exemplo hipotético. Vamos dizer que o controlador, em última instância, por exemplo, sei lá, da Eletrobras, da Petrobras, é a União. Mas se for transferir o controle, sei lá, de Furnas da Eletrobras para a Petrobras, possivelmente nos interessa. É um controle relevante, que é um controle indireto, porque o poder de mando final é da União nos dois casos, mas eu acho que não, tem situações e situações. Então, quando a norma coloca a previsão de submeter a prévia anuência, eu acho que ela está correto. Talvez o que cabe aí no futuro é pensar em alguma evolução
para algumas situações como essa daqui, dispensar da prévia anuência, porque de fato... Inclusive é uma PCH que nem vende no ambiente regulado. Pois é, eu acho que é precisa identificar talvez as situações, não o conceito. Eu acho que o conceito de transferência do controle direto e indireto continua sendo importante, mas talvez aqui mapear as alternativas. Eu sei que você parece até que foi relator da última revisão, chegou a se cogitar até de uma ideia de não ser precisa a prévia anuência em algumas situações, mas quando você fala, por exemplo, da transferência de uma concessão de serviço público de uma distribuidora, né, tem um grau de relevância, de importância, muito diferente de um produtor independente, de uma pequena central geradora que nem comercializa no ambiente regulado. Então, eu acho que aí é que reside um espaço, talvez, para a gente avançar no regulamento. Tem uma encomenda já com a SFF para isso. Tem uma encomenda, ok. Mas, no caso aqui, eu acho que dentro do que existe a norma, né, tendo sido inserida uma empresa no elo aí de controle, eu acho que caracteriza a mudança, ainda que seja a mudança do controle direto, portanto, acho que cabe a anuência. Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu, por conhecer do recurso interposto pela Moinho S.A., quanto à autoinfração número 57/2013, dá de parcial provimento a fim de reduzir o valor da multa aplicada de R$ 96.914 para R$ 48.457. Próximo.